Terezinha, meu nome é Terezinha do Grambel. É isso aí. Entrei de vereadora para apoiar o Gringo e o Lisco. Porque nós, esses homens na prefeitura, não somos ninguém. Fazer uma pergunta para vocês. Qual foi o prefeito que arremanga as mangas e entra no barro com os peão, com os empregados? Eu tenho para dizer para vocês, esse homem não é um prefeito, ele é um pai. Chega a sair da prefeitura, nós temos por terra. Seu Grande do Sul está de parabéns. Verdade. Por causa desse prefeito. E a gente não podia andar no Cerro Grande, que era aquelas assaltozinhas, aquelas, como é que eu não posso dizer aquilo lá. Era os pedacinhos feitos. Hoje, seu Grande do Sul, tu entra numa rua, sai na outra, tu não pega poeira, porque ela tá toda de calçamento. Ainda tenho mais uma pergunta pra fazer pra vocês. Qual foi o prefeito que apoiou lá Eldorado? Ninguém! Aquele povo que tava de suja, não dava pra tomar. Se eles tomassem, ele morresse. Quem foi que colheu aquele povo no Rio Grande do Sul, amigo? Meu amigo, pessoal, na outra eleição, queria entrar nessa eleição, foi a nega Terezinha que ajudou a botar ele lá dentro da prefeitura. E todos vocês aí, que eu sei, eu tenho certeza que essa eleição tá ganha. Eu tô vendo nos olhos de cada um que o voto é sincero. É Gringo e Lisca. No dia 6 de outubro, lá dentro da urna eles vão estar. Com todos os votos de vocês, o Gringo e o Lisca, viu? Eu também peço para os vereadores também ajudarem, pedir voto, correr atrás de voto, correr atrás do povo. Eu queria dizer para vocês, segunda-feira nós vamos ter uma passeata em Rio Grande do Sul. E eu queria dizer para vocês, contar também que eu sou vereadora, estou concorrendo no número 2, 3, 4, 5, 6. Se você puder me ajudar, eu vou desfilar bola, eu vou ajudar as comunidades a crescer. Muito obrigada!